E aí galera, vocês que curtem o nosso canal Série Pedalando por aí no YouTube, passando por aqui para falar a vocês que vão hoje, na madrugada de sexta para sábado, dia 2 de junho, exatamente à meia-noite, lá em Campo Mourão, vocês que vão dar a largada para o Audax 600 Super Randonner, quarta prova do calendário 2023 do Audax Campo Mourão. É isso aí, e a galera tá toda animada, passando por aqui para desejar a vocês uma ótima prova, que vocês estejam todos devidamente preparados, com os equipamentos ajustados, a bike ajustada, a alimentação, galera. Não é mole não, 600 km Audax 600. Vocês já fizeram 200, já fizeram 400, mas esse é 600. E a prova quarta do calendário 2023. BRM 600 terá largada lá em Campo Mourão, vai até Paranavaí, passando aqui por Maringá, retorna a Campo Mourão, lá vai fechar 300 km, terá um ponto lá de controle. A galera vai aproveitar muitas vezes para dar uma descansadinha, tomar um banho, etc. E sebo nas canelas partiu até Corbélia. E depois de Corbélia, Campo Mourão fechando no domingo. Com certeza absoluta, galera, não vai ser mole. O frio vai estar em torno de 13 graus, mais ou menos 13 graus, uma sensação térmica de 10, 9 graus. Então, estejam devidamente equipados com seu corta-vento, sinalização. É isso aí, sinalização para bike. E top, galera. Tamo junto, hein? Estamos na torcida por vocês e sucesso a todos. Vamos passar agora, vamos demonstrar aqui. Como que é a preparação? Neste caso especial, a preparação de um dos atletas, o Malu aí de Campo Mourão. Cara, é fera, já fez o 200 com a Mona Arkona, com a bike, sem marchas, galera. É isso mesmo. Já fez o 200, depois o 400 e agora tá com a bichinha preparada já, totalmente revisada, equipada para fazer os 600. Bora ver como ficou a bikezinha do Malu, como que ele tá se preparando para poder fazer esse Audax 600. Quem sabe a gente se anima e também começa nessa aventura audaciosa como esses feras aí de Campo Mourão e região. E depois ao final, aquele brevet Super Randonner 2023 de 600 km. É top demais, não é? Então, bora ver como que o Malu está preparando a sua bike, se preparando para fazer esse Audax 600. Mostra aí, Malu. Boa tarde, galera. Dá uma olhada na Monark aí, ó. Essa aí é a Monark que nós vamos fazer o Audax aqui de 600 km. Olha bem, sinalização traseira. Esse tubo é onde que eu coloquei minha roupa. Se chover, não molha. Vou levando tênis, pedal. Um pedal de reserva porque estou usando, vou usar sapatilha. E conforme o pedal, como é muito longo, começa a doer as pontas dos pés. Porque, dá uma olhada aqui, galera. Ó, porque dói. Porque a catraquinha de trás é 14 e a coroa da frente é 46. Então o troço é pesado. Então nós temos que saber controlar esse pedal, senão nós não chega no final dele, não. Mas vai dar bom. Ferramenta aqui, suportinho de ferramenta, fabricação minha mesmo. Mas é, não ficou aquelas coisas, mas segura bem. Suporte de bomba. Olha as baterias. Bateria subselente, olha. Duas baterias. Dois faróis. Aí, ó, galera. Retrovisor para vez em quando dar uma olhadinha para trás para não ficar dobrando o pescoço, para não ter problema. Olha ela de frente, bichinha tá McLaren mesmo. Suporte de GPS, GPS tá carregando. Aí galera, é a montar e rodar 600 km essa madrugada, meia-noite nós sai para fazer 600 km. Amanhã, domingo de manhã, quero estar em casa tomando café com a família. Abraço, galera. Cordeiro, é nóis, hein, Galera, Cordeiro? eu vou apresentar para vocês o uniforme que eu vou fazer o
pedal de 600 km. Vou fazer com ele porque confio nesse uniforme. Camiseta térmica, muito boa. Já tem pedalado bastante, quilometragem bastante alta com esses uniformes. Tem a proteção boa do corpo, ajuda muito. Olha aí, série pedalando por aí do Cordeiro. Esse uniforme é top demais, hein? E olha bem, olha aí, ó. Tem até uma Lu escrito no uniforme. É um uniforme top, galera. Para você quiser fazer um pedal longão, é o uniforme próprio, hein? O short tem uma intensidade de gel boa e ajuda muito. Vou fazer com ele os 600 km agora no Audax e sem trocar de uniforme, hein? Porque eu sei que a capacidade desse short é muito boa, que eu já fiz um pedal de 600 km com ele e foi top demais, galera. Série pedalando por aí. Cordeiro na parada, gente. Abraço, tudo de bom para todo mundo.